Hoje é a nossa primeira aula, né? Vamos começar. Não vou traduzir tudo, né? Vamos começar a falar sobre a criadores de realidade. Você é criador da sua vida. Quando eu falo isso, a maioria de vocês viram para mim e fala assim: tá, tudo bem, é uma afirmação. Você tá dizendo que eu sou o criador da minha vida. Mas tem um monte de coisa na minha vida que tá acontecendo que eu não pedi para acontecer. Tem alguém que tá me sabotando, tem alguém aí em cima aí que não gosta de mim e tá ferrando com o meu plantão. E aí eu viro pra você e falo: não, ninguém fora de você é capaz e tem o poder de criar algo na sua realidade. E aí você fala pra mim: então tem alguma coisa muito errada comigo. Eu tô ficando muito doido, muito doida. Porque eu não lembro de eu ter falado isso, de eu querer o que tá acontecendo na minha vida. E aí eu vou dizer pra você: a sua vida externa é o resultado da sua vida interna. E aí cabe a você querer aprofundar neste aprendizado e nessa verdade. Por quê? Porque até aqui eu não sei como você foi ensinado. Se te falaram que tem um Deus que cria tudo, se te falaram que existe a lei da ação e reação, né? Vamos escrever aqui: Deus, lei da atração aí, né? Tudo que eu emano volta. Isso aqui já tá uma coisa mais velha, né? Tem um Deus, tem a sorte, né? Tem muita gente que conta com a sorte aí. Então, vamos tentar. Tem mais alguma coisa que a gente pode colocar aqui? Vai me falando aí que eu vou pondo aqui. É, tem o santo, né? Acredita lá no santo, pede pro santo que ele vai te ajudar. E tudo que foi ensinado até aqui, pelo menos na minha jornada, quando eu não sabia disso daqui, então eu achava que esse povo aqui era tudo culpado, né? Tava todo mundo contra mim, Deus é que sabia a hora certa de ter as coisas, de não ter, então se eu tô sofrendo é porque teve outra vida, né? E aí na outra vida eu matei um monte de gente, agora eu tô pagando com o pão que o diabo amassou com o rabo. Então, aqui teve várias coisas. E aí um dia, quando tudo começou a cair, né, sobre a minha cabeça e me empurrar para o buraco. Tava caindo aqui no buraco igual uma pedra velha dura. Desenhar uma pedra aqui que era eu caindo. E aí eu fui me perguntar, né, o que que aconteceu com a minha vida? O que que eu tô fazendo com a minha vida até aqui, né? Por que que é que tanta gente é feliz, tanta gente tem tudo que quer e eu não? Por que que é que a fulana, que não faz nada para ninguém, que é uma pessoa totalmente egoísta, tem tudo, tem namorado perfeito, tem casa linda, tem dinheiro, todo mundo gosta dela, e eu que sempre ajudei as pessoas, sempre fui querida, sempre me doei. E tô aqui, caindo aos pedaços, chorando igual uma mula véia, sem ter benefícios algum de ser essa coisa legal aqui que Deus lá, o Deus que eu acreditava, me prometeu. Se você for boazinha, você vai herdar aqui o paraíso, né? Mas aí eu tinha me esquecido que o paraíso só depois que morre. E aí eu falei: meu, então deve ser agora, né? Vou morrer e vou chegar lá e vai estar tá
Sombra em água fresca, né? É, a promessa é para depois da vida, né? Então, te adoro, né, senhor? Vamos esperar. Mas aí me veio uma loucura de querer saber mais sobre isso. Isso aqui não justificava mais para mim a minha vida. Não justificava nada, né? Então, eu fui buscar vídeos, né? Fui buscar vídeos na internet. E aí fiquei, tipo, não conseguia dormir, não tinha o que comer. E tava lá, buscando uma solução e encontrei um vídeo do professor Hélio Couto. E aí comecei a estudar os vídeos do professor e ele falava, né, que não existe mundo material, que isso aqui é tudo ilusão, que tudo é energia, que tudo é informação e tarará e tururu. E é uma coisa muito difícil de entrar na cabeça dessa pessoa aqui que ficou 29 anos da vida dela acreditando aqui, ó, que era ser bonzinho, né? E tudo o Deusinho aqui vai dar. E não tava rolando esse negócio aí, tava só caindo pedra, entendeu? E aí eu falei, meu, eu preciso entender esse negócio aí. Isso é uma coisa nova que pode ser que seja a resposta, né? Então vamos estudar esse negócio. Então, vou apagar aqui, né? Então eu comecei, parei minha vida para entender sobre a física quântica. O que é física quântica? O primeiro experimento da dupla fenda, da física quântica, é o experimento da dupla fenda. O que esse experimento diz? Que o elétron lá da química, né, meu? Um elétron, quando jogado de um atirador de bolinhas, aqui, um atiradorzinho aqui, ele é lançado numa parede lá, um elétron lançado. Então aqui tá ele, eu venho aqui, puff, põe ele aqui na parede. Ele passa, quando ele é lançado como partícula, ele bate lá na parede uma vez. Mas quando ele é lançado como elétron, ele passa duas vezes. Ou seja, ele passa como onda e como matéria, né? Partícula. E aí esse negócio demorou uma vida para entrar na minha cabeça, né? Mas agora eu vou simplificar para vocês. Então isso quer dizer o quê? Que você é um corpo físico e um corpo elétrico, né? Energético. Eu acho que tá dando choque, energia. Então você é energia, né? Matéria e matéria ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo. Então por isso você tem um corpinho, né? Um corpinho aqui e tem a energiazinha aqui, são os sentimentos, os pensamentos, tudo que você não toca, né? Tudo que você não toca e que aqui o que você não toca é a grande chave da nossa questão. Então, sua vida tá um inferno, sua vida tá uma bagunça, você não sabe nada que tá pegando. Por quê? Porque você não presta atenção nessas coisas aqui. Estamos muito acostumados a olhar com os olhos, dos olhos físicos, e esquecermos que somos guiados pela invisibilidade. E aí que a vaca vai pro brejo, né? E aí que a pedra caiu na cabeça da Fernanda, né? Ó, pedrinha aqui chegou arrumando com tudo aqui. Por quê? Porque nós passamos a nossa vida inteira olhando para fora. Fomos ensinados o tempo inteiro para largar de ficar parado no tempo porque vagabundava. Né? Tipo, se meu pai chegasse em casa, eu estivesse lá olhando pro céu e contemplando a vida, ou deitada num sofá, eu era preguiçosa, vagabunda. Então, aprendemos isso.
aprendemos a estar sempre numa muvuca danada, num movimento, estar ocupados, não interessa com o quê. Arruma um jeito de estar ocupado, porque ser ocupado você tem valor. Você parado à toa, você não tem valor. E quando é que a gente consegue observar essas coisas aqui? O que estamos sentindo e o que estamos pensando e o que está fluindo aqui de dentro para fora? Quando? Quando estamos em silêncio, quando estamos conosco, olhando para dentro com os olhos interiores. Então aqui explica toda a invisibilidade que está criando a sua vida. E é onde a gente vai chegar. E onde está tudo passando despercebido, e está tudo se repetindo, e está virando um borogodó danado. Por quê? Porque você não tem este tempo para se observar. Você não vive para o seu ser. Ser. Ser é o que eu sou. Ser de estado. Estado de ser. Ser é um estado. Então, eu sou feliz. Eu estou feliz. São estados. No entanto, que no inglês é a mesma coisa. Eu sou e eu estou. I am. Então, gente, esse negocinho aqui cria vida. Esse negocinho aqui cria realidade. Esse negocinho aqui explica tudo o que está falhado aí na sua vida. Então, como a gente tem a ilusão do tempo, você tá cheio de coisa aí dentro, cheio de carcaça, de pensamento, de sentimento, de culpa, de mágoa, tudo isso reverberando. E essa invisibilidade inconscientemente está gerando a sua vida. Então, aqui é o primeiro passo para mudar o seu eu. Entendeu? Então aqui já, se você, vou parar aqui para vocês ir lá e rever de novo tudo que eu falei até aqui, ver se vocês entenderam. Vocês falou, entendi. A gente vai pro próximo passo. Vou dar uma pausinha para vocês rever tudo isso aqui e a gente já fala de novo, tá bom? Até já.